Olá, gente. Estou de volta, graças a Deus. Finalmente minha máquina está funcionando, meu computador, né? E quero agradecer também às pessoas que contribuíram para que isso fosse possível, né? Tivemos uma pequena contribuição de algumas pessoas. Quero agradecer logo antecipadamente e avisar que, se Deus quiser, se Deus assim nos permitir, será agora no próximo dia 7 de agosto, nossa primeira live do mês, né? Com meu computador melhor, né? Já está curado do dodói, como dizem. Quero agradecer a vocês e espero contar com a presença de vocês, virtualmente falando, na nossa live de domingo agora, 7 de agosto, né? Primeiro domingo de agosto. Eu espero contar com a presença de vocês. Obrigado. Obrigado, Deus abençoe vocês.